Salve, salve, enteada! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E aí, vocês estão bom? Diga-se que estou melhor, graças a Deus, galerinha. Hoje, domingão aí, acordei melhor, vamos assim dizer, mais tranquila, assim, sem aquele aperto no peito, né? Sem aquela angústia, assim, que eu tava, aquele nervosismo, aquele estresse, como vocês viram nos dois últimos vídeos aí, né, pessoal? Eu até comentei no Instagram ontem, de manhã, que eu acho que de tanto... Muita gente mandou mensagem pra mim, eu peço desculpa, galera, eu não consigo dar atenção pra todo mundo, que vocês sabem que a vida da gente é corrida na estrada, é um monte de coisa pra resolver, não é só sentar dentro da cabina do caminhão e dirigir, não é isso, né? Tem que conversar com o cliente, com carga, isso e aquilo, que nem eu tava procurando carga. Vocês estão vendo aí que estamos com o Lacoste carregadinho, né, gente? Aí, ó, carguinha filezinha, baixinha. Estão vendo aí, ó, carguinha baixinha, né? Com 6 mil quilos aqui em cima da dois eixinhos, gente. 6 mil quilos, estamos andando com o eixo erguido, né? Super de boa. Graças a Deus, então, tipo assim, ó, gente, eu tô parada, eu tô, tenho que estar ali caçando carga, um monte de coisa pra resolver, então eu não consigo dar atenção pra todo mundo, peço desculpas, queria, né, mas não dá, aos pouquinhos vai dando tempo, eu vou respondendo as mensagens, mas muita gente mandou já ali que eu vi ali no Instagram, Mica, eu tô rezando por você, Mica, eu tô colocando você nas minhas orações, e eu acho que graças a isso, pessoal, e... Antes de ontem, e ontem à noite, eu sentei dentro do caminhão antes de eu deitar, peguei o rosário na mão e rezei o terço. E eu percebi que depois que eu rezei o terço, eu melhorei. Eu me senti melhor, assim, aquela parece que tirou, assim, com a mão aquela angústia que eu tava. Então, sem sombra de dúvidas, o fato de eu parar pra rezar o terço, e vocês, claro, colocando meu nome nas suas orações, fizeram com que eu me sentisse melhor, né? Já não tô tão nervosa assim, gente. E depois, o último vídeo, galera, que eu falei ali, e eu falo, vou falar novamente aqui. Quem não gosta, foda-se, tá? Quem fica aí falando um monte de asneira nos comentários, foda-se. Eu vou ignorar porque eu não tô bem pra responder esse tipo de gente. Mas, gente, eu... agradeço muito as pessoas que já mandaram um valorzinho pra me ajudar ali na conta, no Pix. Eu agradeço de coração, tá? Eu não vou citar o nome das pessoas aqui, mas elas sabem quem elas são. Que eu peço que Deus abençoe muito, sempre, dê muita saúde, sempre dê em dobro pra essas pessoas. E o pessoal que quiser, galera, mandar qualquer valorzinho aí pra me ajudar a comprar os... o pneu aqui pro Lacoste, ou então pra fazer pelo menos a troca de óleo, né? O radiador é baratinho, eu consigo dar um jeito ali, sei lá, ver se o cara faz fiado pra mim lá. Mas quem quiser mandar um valorzinho pra ajudar na troca de óleo e nos pneus, eu agradeço. O Pix é esse número do WhatsApp aí, tá? Chave Pix é esse número do WhatsApp mesmo. Eu agradeço, gente, eu vou pedir muito que Deus abençoe cada um de vocês aí. Porque se o Lacoste tá rodando ainda, é graças a vocês aí, meus... Eu digo meus amigos, né? Galera do outro lado da telinha aí. Porque quando foi o motor, muita gente me ajudou. Na caixa, muita gente me ajudou. Então, o Lacoste tá aqui ainda. O sonho permanece graças a vocês, gente. E, gente, também lembrando vocês da nossa açãozinha entre amigos, tá? Falta pouquinho pra gente fechar, graças a Deus conseguimos vender aí uma quantia boa. Eu acredito que no decorrer dessa semana aí eu vou estar marcando a data do sorteio. Vou estar postando aqui no canal, no Facebook, no Instagram, tá? Então, assim, ó, chama no WhatsApp pra quem quiser adquirir o númerozinho da ação entre amigos. Que além de vocês me ajudar, vocês ainda estão concorrendo a ganhar um dinheirinho aí, né? Primeiro prêmio é 1.500, segundo prêmio 700 e o terceiro 400 reais. É pouquinho, eu sei, comparado às outras ações entre amigos dos outros youtubers aí, que são prêmios bons, grandes, mas é o que eu consigo no momento, né, gente? E vamos ver se eu vou fazer outra açãozinha aí pra tentar pagar
tentar aliviar um pouco o bolso aí dos perrengues aí também, não sei, vamos ver. Aí o pessoal fica, ah, porque os youtubers agora estão tudo fazendo rifa, tudo fazendo ação entre amigos. Pra vocês terem uma ideia de como tá difícil viver de frete, né, pessoal? Bom, gente, mas enfim. Então assim, gente, eu quero agradecer muito as orações ao pessoal que já me ajudou aí. Graças a Deus eu tô me sentindo... Ó, não sei quem que passou aí um fuscão branco aí, ó. Tamo junto. Gente, eu não, que nem eu falei, tô me sentindo melhor. Tão melhor que é o ponto assim. Estão vendo que tá meu baldinho aqui, ó. Eu saí com o Lacoste limpinho de casa. Tá um pouquinho sujinho, que eu peguei uma garoazinha. Eu vou dar uma lavadinha nas rodas aqui, agora aqui. A gabina nem tá tão suja, mas vou só lavar as rodas do cavalo mesmo. A carreta tá feinha, as rodas, porque não fazer aquela virada de pneu pra cá, pneu pra lá e tá as rodas de dentro pra fora, ó. Tá as rodas de dentro, trocou, então eu tenho que pintar elas, né? Se elas tivessem pintadinha até ia lavar, mas tem que dar um grauzinho nos cubos de novo, que já descascou bastante. A hora que eu tiver um tempinho em casa, quero ver se pinto bonitinho ali. Deixar ajeitadinha, né? Bom, gente. Então, como eu falei, já acordei um pouco mais animada, né, pessoal? E eu tô com tempo também. Eu carreguei ontem lá em Toledo. Eu falei pra vocês, achei, consegui achar uma carguinha, né, gente? É um fretinho mais ou menos, só que assim, é pertinho. E é leve, como eu falei, tô com 6 toneladas aqui em cima da 2 eixinho. Ocupou quase que a carreta inteira, né? Tá praticamente a carreta inteira aqui. Ainda o rapaz falou pra mim, ele falou, se fosse um truque ia ter que botar em cima, né? Mas tá mais ou menos até aqui, ó, a carga, ó. Tô sobrando meio metro de carreta aí. Né, aqui pra trás tá mais baixo, mas é peso de boa. Tanto é que eu peguei balança ontem ali em Mariópolis. Tô aqui no posto líder, a gente fala no Trevão de Palmas aqui, né? Palmas do Paraná. Vamos em busca do Marau, Rio Grande do Sul. Descarregar amanhã lá e vamos ver se conseguimos alguma carguinha lá pra nós voltar pra casa. E vamos ver o que vamos fazer aí, né, gente? Se eu vou conseguir aí, graças à ajuda de vocês, vai dar pra mim comprar o pneu pra continuar trabalhando. Vamos ver aí. Então, por enquanto, ainda não tem, não posso afirmar nada pra vocês. Aguarde. Então eu vou tomando meu chimarrãozinho aqui, vou dar uma lavadinha nas rodas aqui, pessoal, tá? Gente, mais uma vez, obrigado por todo mundo que tá ajudando, pra galera que tá comprando o númerozinho da Ação Entre Amigos aí. Pra quem tá rezando por mim, obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês aí. Tudo de bom. Beautiful girl, that's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal when you make me. Used to chill after dark, ooh.